galera, aqui é o Giovanni. E aqui é o Raniel, e nós estamos fechadão com o DJ Gabriel Alves. Numa truta segundo, virava o meio-dia. Um sol quente estalando, e eu numa agonia. Correria ao celular, de meia em meia hora, pra ouvir alguém falar, vamos mudar a trajetória. A semana começando, e eu querendo embalar. Minha mãe falou pra mim, meu filho tem que internar. Mãe, tô agonia, eu quero é viajar. E no cidade da latinha, começou a abrir a porteira. Tava tudo normal, até destramou a primeira. Já foi dada a largada, virou sexta, segunda. Põe os graves pra bater, bater na porta da zona. Já avisa a prima, pra traia botar o chapéu. E hoje o paredão ferra, o Giovanni Raniel. Ao meio-dia, um sol quente estalando, e eu numa agonia. Correria ao celular, de meia em meia hora, pra ouvir alguém falar, vamos mudar a trajetória. A semana começando, e eu querendo embalar. Minha mãe falou pra mim, meu filho tem que internar. Mãe, tô agonia, eu quero é viajar. E no cidade da latinha, começou a abrir a porteira. Tava tudo normal, até destramou a primeira. Já foi dada a largada, virou sexta, segunda. Põe os graves pra bater, bater na porta da zona. Já avisa a prima, pra traia botar o chapéu. E hoje o paredão ferra, o Giovanni Raniel. E no chiclete da latinha, começou a abrir a porteira. Tava tudo normal, até destramou a primeira. Já foi dada a largada, virou sexta, segunda. Põe os graves pra bater, bater na porta da zona. Já avisa a prima, pra traia botar o chapéu. E hoje o paredão ferra, o Giovanni Raniel.